Fala, minha turma, aqui quem tá falando é o cantor Max Elite. Eu sou uma das vozes do Engenharia da Música. Estamos aqui hoje em mais um dia de gravação, bombando, viu? Você compositor, você compositora, não fez sua guia ainda? Venha fazer parte da nossa família, Engenharia da Música. Guia com qualidade, rapidez e preço muito acessível, viu? Venha fazer parte dessa família que o trabalho aqui é garantido e você vai sair satisfeito. Você não possui a liberação de uso desta base. Solicite seu certificado de autorização. Leia a descrição deste vídeo e obtenha a versão original sem vinhetas. Você não possui a liberação de uso desta base. Solicite seu certificado de autorização. Leia a descrição deste vídeo e obtenha a versão original sem vinhetas. Beginner criador de bases para composição. Baixe agora a versão original no link abaixo. Beginner criador de bases para composição. Baixe agora a versão original no link abaixo. Dos cantores do Engenharia da Música. E eu tô aqui para fazer um convite muito especial para você, compositor, que ainda não tem a sua guia gravada, vem realizar esse sonho com a gente agora mesmo. Qualidade, preço que cabe no seu bolso e agilidade na entrega, você só encontra aqui no Engenharia da Música. Entre em contato e faça já o seu orçamento. Engenharia da Música, você sonha e a gente realiza. Abraço!